A gente quer colocar um quinto ponto de fixação lá na nossa moto, que fica no suporte lá atrás do motorhome. Só que para isso, a gente vai ter que acessar o quarto da bagunça. Bom, o suporte que a gente tem da moto é esse aqui. A gente tem as quatro cintas aqui, que a gente baixa, ela já fica firme. A gente já andou com a moto assim algumas vezes e não teve nenhum problema. A gente conseguiu, só que por mais que não tenha tido problema e esteja firme, dá uma certa insegurança, sabe? Aí o que a gente vai fazer? A gente está pretendendo colocar esse gancho aqui, ó, na coluna que tem aqui. Uma coluna mais ou menos por aqui, ó, dentro do ônibus lá. Agora a gente vai mostrar, só que a gente vai ter que tirar todas aquelas quinquilharias lá. A gente quer botar esse gancho aqui para prender aqui. E aí a gente passa uma cinta dela, sei lá, mais ou menos por aqui assim. A gente vai ter que passar para prender ela, uma cinta dela aqui. Com que essa cinta aí, tipo, sei lá, se escapa, arrebenta as catracas dali, alguma coisa assim. Essa cinta vai tentar segurar ela aqui em cima, para ela não cair para baixo, pelo menos. Porque aí o risco maior é ela, se ela cair. Ela pode até estragar alguma coisa, se cair, meio ficar pendurada aqui, tá menos mal que não cair ela para baixo. Essa é a ideia. Mas eu acho que mesmo sem isso aqui é só um ponto a mais de segurança, que é pra gente ficar um pouquinho mais tranquilo com ela lá em cima. Dá para acreditar que tudo isso que tá aqui nesse corredor de todo o motorhome, mais em cima da pia, eu tirei lá da peça da bagunça. Isso, que lá dentro tem a caixa d'água. Não, e ainda tem um cesto aqui dentro, Michael. Ainda não saiu tudo. Aqui tem mais esse cesto de coisas mecânicas. A caixa d'água tá enchendo agora. Que aqui tá a nossa caixa d'água de 300 litros. Presa por cintas também e com essa estrutura de metalon em toda a volta. E o lugar que a gente quer colocar, a gente quer prender aquele gancho, é aquela estrutura ali, ó, que é ferro, né? A estrutura do ônibus. Então, eu já tirei a fibra que tava ali atrás. Vamos ver se a gente consegue furar aquilo ali e passar o gancho. E aí, será que vai dar pra prender naquela estrutura? Vai ter que dar. A gente vai ter que tirar esse aqui também. E tirar isso aqui. Eu acho que a gente já tira a câmera de ré. E já vê como é que a gente faz pra passar ela por cima. Já aproveita e vê isso também. E aí, vai furar então, amor? Vamos tentar. Essa é a broca nova? Eu acho que é. Ó, tá ali o furo. Agora é deixar ele na largura suficiente pra passar o gancho. Falta muito? É um pouco, a fibra cabra acaba estragando. Bem grossa a fibra. Oi? Bem grossa a fibra. Ah, sim. O que aconteceu, Michael? Parafuso muito curto. Não saiu o suficiente lá, não. Fora, né? Mostrou lá fora como é que ficou? Mostro, mostrarei. Então vai lá antes de eu cortar aqui. Pode tirar. Como agora já é 6 horas, a gente não consegue mais ir lá comprar o parafuso hoje. E não tem por que botar tudo de volta lá pra dentro, pra amanhã tirar tudo de novo, né? Então eu acho que a casa vai ficar uma zona por hoje mesmo. Só que a gente não tem acesso a nada aqui, vamos ficar só com esse corredorzinho, dá pra usar o banheiro. Aí amanhã de manhã cedo o Michael vai lá, buscar o parafuso e aí a gente conclui esse serviço. Fazer o que, né? Dá pra dormir, dá pra usar o banheiro. Resto eu não sei. Não dá pra deixar alguma coisa na rua? Oi? Alguma coisa na rua? Pois é, vamos ver. Outro dia já fomos até o centro lá, buscamos um parafuso um pouco mais comprido. E agora, do lado de cá, a gente vai colocar uma contraporca. E essa que é a nossa, o nosso, sei lá, nossa arruela, nosso gancho, sei lá como é que é o nome disso aqui, que vai ficar aqui. E aqui vai ser uma contraporca. Antes das porquinhas, a gente vai colocar umas, a gente vai botar mais arruelas ali, só pra não deixar solto a fibra, pra ficar encostado na fibra. E aí a Jéssica vai passar uma PUzinha ali. Jéssica já colocou um pouquinho de PU na volta onde estava o buraco, né? Agora vamos dar uma apertadinha.
firme. Era isso? Era isso. Aproveitando também para mudar a câmera de ré de posição, porque a câmera de ré ficava ali na placa, bem atrás da moto. Quer dizer, a moto tapava a câmera de ré, a gente fica sem visão nenhuma. Aí a gente vai tentar tirar os fios lá por cima e deixá-la bem lá em cima, quase lá no teto, apontando meio que para baixo, assim, que daí a gente vai ter visão. Tanto da moto, para ver se tá tudo certinho com ela lá enquanto a gente estiver andando, porque a gente deixa ela a câmera de ré, mas a gente deixa ela ligada sempre, né, para ter toda a visão para trás. E aí também para, porque como aumentou aquele para-choque, às vezes numa curva eu tenho medo de bater num carro e pegar, enganchar num carro e sair arrastando um carro, já pensou? Não pensou, melhor não pensar. É, a gente tá tentando mudar essa câmera de ré de lugar. Só que tem que passar por dentro das, de todas as forrações que a gente fez lá por cima, até lá no armarinho lá de cima do quarto. Pra tirar o fio, né? Pra ter acesso ao fio. Exatamente. Depois que a gente começou a soltar os fios ali embaixo, no quartinho, na bagunça, a gente tinha um outro desafio, que era passar a conexãozinha da câmera aqui pra cima. Aqui, isso aqui é a estrutura do ônibus, né? E os fios a gente passou aqui por trás, a gente teve que tirar essa forração daqui, que já foi uma função, eu não sei nem se eu vou conseguir colocar essa forração de volta, tô até apavorada. A gente teve que passar para tentar puxar o fio para cima. Resultado da história, a gente não conseguiu subir com o fio da câmera por causa que a cabecinha da conexão ali não passou aqui atrás, como a gente não tem acesso porque embaixo tá a caixa da água. Não deu, acabou rebentando o fio. Michael foi no centro, comprou uma conexãozinha nova. A gente já fez essa parte de conexão. A câmera de ré está funcionando, tudo certo. Então agora o próximo desafio aqui é conseguir ressuscitar esse canto aqui e deixar ele com o acabamento certinho que nem estava. É, tudo certo com a câmera de ré até ali, né? Ela funcionou direitinho com a solda que a gente fez, o cabinho RCA novo lá e tal. Só que aqui ela estava na placa com isso, com a borboleta para cima. E aqui, ela teve que ficar assim, e depois que já estava tudo funcionando, que eu fui me dar de conta que estava de cabeça para baixo a câmera. Aí era fácil, era só desenroscar ela daqui e inverter a borboletinha dela. Essa é uma câmerazinha daquelas bem simplesinha, né? Só que o que, que aconteceu? Essa borboletinha, ela estava toda enferrujada e eu tive que fazer muita força ali para desenroscar ela e acabou quebrando a borboletinha. E aí agora a gente não tem como fixar a câmera. Ela até tá funcionando, mas não tem como fixar ela. E aí vamos ter que comprar outra câmera, eu acho. Até pensei em alguma forma, achar uma borboletinha, alguma coisa para fixar ela. Pensamos em colar e tudo ali, mas não vai ficar bom. O negócio vai ser, eu acho que vamos ter que comprar uma câmera nova. É a sorte que não é muito caro. O frete é mais caro que a câmera. A câmera é 28 pila. E o frete, só que com o frete dá 30, ele vai dar 60 reais mais ou menos. Outro detalhe que resolvemos já deixar pronto é o tal do tapa-sol. Ih, feio, ficou isso aí, meu amor. Horrível, né? Mas bah, isso aqui é obrigatório por lei, é um item de segurança obrigatório. Eu ia dizer pro seu guarda que o meu tapa-sol tava aqui, né? Mas eu acho que eles não iam aceitar muito. Então a gente já instalou um tapa-sol aqui. Como é obrigatório só pro motorista, a gente colocou só pra ti daí, né? É. Compramos um cinza para ficar menos feio. É, aí deixa ele assim, mais ou menos. Dá para fechar a cortina, dá para fechar a cortina ali normal, não atrapalha em nada. É. Mas, gente, que coisa bem feia. É, esse sério. Aqui é um tapa-sol do caminhão Mercedes, aqueles 113, aqueles antigão, sabe? Tudo aquilo que tava no corredor, que vocês viram que o corredor tava cheio de coisa, eu consegui botar de volta para o quartinho da bagunça, né? Mas não ficou muito bom da forma como eu organizei dessa vez. Eu mudei algumas coisinhas. Eu acho que eu vou ter que dar uma reorganizada ali para ficar mais fácil de pegar as coisas. É que também teve outras coisas que não estavam ali antes que agora foram lá para dentro. Então o espaço ele acabou ficando pequeno, né? Mas pelo menos agora a gente tem circulação, né? Aqui no corredor, né? Bom, por exemplo, esse cooler grandão, ele não estava aqui. Ele estava no sofá. Só que aí, como a gente precisava achar um lugar para guardar as camisetas, por exemplo, ele veio para cá. Então, senão isso era espaço que tava sobrando aqui dentro. Mas enfim, né? Que bom que tem esse lugar para guardar. E Michael tá aqui vendo se compra a câmerazinha de ré. A gente precisa resolver o quanto antes, porque como a gente comentou, em fevereiro nós vamos pegar a estrada e tudo que a gente for comprar da internet, a gente já tem que calcular o prazo de entrega. Sim. Porque precisa chegar a tempo. É, coisas da China não tem como comprar mais. Até uma das coisas da China a gente já mandou para uma casa que muito possivelmente a gente vai passar mais para frente. Muito possivelmente não, né? Com certeza. Sim, a gente vai passar, né, para visitar e já para pegar a encomenda que a gente mandou para lá.
Então, e até porque a gente tá com aquele buraco lá atrás também, na traseira do migrante, tapar, né? Dos fios, né? A gente precisa resolver 100%, mas acredito que agora, semana que vem, a gente já consiga resolver. Depois a gente mostra pra vocês a conclusão aí dessa história, como esse vídeo ele já tem várias coisas. Esse a gente vai finalizando por aqui, certo, Michael? Certo. Lembrando da nossa campanha de chegar aos 100 mil inscritos aqui no YouTube nesse ano de 2023. Como a gente comentou, estamos prestes a pegar a estrada, tem muita coisa bacana pra vir, então não deixem de nos acompanhar aí. E é isso, vamos juntos aí ver se a gente consegue alcançar essa meta. Certo, Michael? Certo. E um grande abraço! Tchau! Tchau.